Abriu, cara. Também já, vamos ver, vamos ver. Muito bom, abre. Abre. Ele não sabe, não sabe ouvir falar certo, 380. Abre o porta-mão. Não tem? Deve estar no painel de baixo aí, tem um choque. Essa balança também veio da frente também? Quantos quilos que deu? A gente viu que o testemunho, qual é o sentido lá? Qual é o sentido para os dois? O que a gente fez? A gente primeiro chamou. Quantos quilos? No estacionamento. Tá calculando no computador? Nunca garagem. Thank you.